Quem são eles? Eles são a magia da nossa existência, o fruto colhido na árvore do amor, o carinho que nos traz felicidade. Eles são o mundo que nós queríamos ver melhor, o tesouro encontrado no mar dos nossos desejos, a dor que nos dói, a alegria que nos contagia. Quem são eles? Eles são a seiva que circula pelas veias da ternura, a joia que brilha no espaço do sorriso, o ar puro que a seu lado respiramos. Eles são o espelho que nos contempla dia a dia, a luz que ilumina o nosso olhar, a melodia no compasso de uma canção. Quem são eles? Eles são a madrugada que nos beija carinhosamente, a semente que prolonga a nossa vida, o futuro que alimenta a nossa esperança. Eles são a ansiedade que nos inquieta cada minuto, a estrela que nos guia pelo sol da primavera, a estrada que nos conduz ao destino sonhado. Quem são eles? São os nossos filhos. O amor do nosso amor. O amor da nossa vida.